Feira de Ciências, edição 2012, do segundo ao quinto ano da Escola Paulo Freire, é uma maneira dos alunos conseguirem exibir seus conhecimentos, transformando o aprendizado em divertidas experiências. O objetivo dessa feira é desenvolver o gosto pela pesquisa nos alunos, o gosto pelo espírito científico, e essa feira foi planejada, voltada, pensando e casando junto com os objetivos da Rio Mais 20, que é a natureza, o cuidado com a natureza, a sustentabilidade do planeta. Então todos os temas da feira desse ano foram voltados para a questão do meio ambiente. A presença dos pais no evento reforça a relação entre escola e família. Eu procuro participar sempre, estar sempre junto, participar sempre do trabalho, do projeto. A escola trabalha muito isso com eles, eles levam muito isso para casa. Então, assim, reciclagem de lixo, o cuidado com a água, não gastar muita água. Às vezes eles até pegam muito no nosso pé por causa disso. Dicas de como ter atitudes sustentáveis foram transmitidas aos alunos. Primeiramente, nós pensamos na sacola ecológica para a conscientização mesmo de preservação do meio ambiente. Quanto aos temas de cada série, de cada grupo, eles pesquisaram, fizemos textos, depois eles trouxeram os animais para a gente montar as maquetes e está aqui hoje o nosso trabalho bem bonito, produzido por eles. Colocar em discussão temas de forma dinâmica, o estudo se torna mais agradável e é fácil perceber o envolvimento dos alunos. Quando você estuda, quando você debate em sala de aula, você já começa a ver a diferença de atitude. E com certeza, essas crianças, né, do segundo ao quinto ano, já vão pensar diferente, já vão agir também diferente, porque elas estão preocupadas se hoje preservar, vão ter um planeta sustentável, vão começar a cuidar. Eles estão realmente preocupados em mudar a atitude deles. Com o domínio do que estavam apresentando, eles falavam com naturalidade sobre seu projeto. Aqui é uma experiência que a gente está fazendo a corrente elétrica, que é um metal que ele facilmente deixa a passagem de eletricidade passar facilmente. Por isso que a gente fez a experiência do circuito elétrico, que aqui tem uns elétrons que se movimentam dentro dos fios dos metal para fazer a luz pegar e formar a corrente elétrica. Em conjunto, eles também passaram a mensagem geral da Feira de Ciências da Escola Paulo Freire.